Quem primeiro chega aqui em Hollywood, aqui na nossa grande Hollywood, aqui na Avenida Alves Cabral, não é isso? Hollywood mudou de endereço, gente. Mas enfim, Esther Negrão e Lima. Eu acho que a expectativa maior hoje aqui, os aplausos vão ser mais canalizados, direcionados para o grande... Leonardo DiCaprio? Não. Eu acho. Frank Bettonico. Ah, você não acha que é hors concours? O negócio não, não é, não, não é isso, não. O Frank trouxe a gente aqui para aplaudir Leonardo DiCaprio. É isso? É isso, é isso aí. Desculpa. Mas eu acho que o Frank mais dócil aqui do que o script exatamente do filme do Leonardo DiCaprio, O Regresso. Você não acha, não? É. Acho que o melhor vai ser O Regresso. O Regresso? É. Mas é o Regresso do Frank ou do Leonardo DiCaprio? Pra casa. Pra casa. Mas é bacana, né, Esther? É legal, né? Uma época não tão é legal, rígida, é você ter um lado lúdico aqui, uma forma de descontrair, confraternizar, por aí, né? Não, é muito bom. Depois dessa tempestade horrível, dessa loucura que nós estamos vivendo, ter vindo aqui nessa sociedade Mineira dos Engenheiros, está sendo bom demais. E a gente veio só por causa do Franklin. Tem que ver. Se não fosse ele, a gente estava lá na Pampulha. Hors concours, né? É, hors concours. Mas aí dá para motivar também, né? Quebrar a rotina. Dá, dá sim. Eu estou achando muito bom ter vindo. Okay. E está tudo muito bonito. Parabéns para vocês aí também. Um abração. Obrigada, Paulo. A decoração foi feita baseado em cinema, né, em Hollywood. Eu usei o material que eu tinha, que eram quadros, postagens, plotei muita coisa. Os tapetes são do Automóvel Clube e eu usei a prataria do Automóvel Clube, que por sinal é riquíssima. E aí foi fácil, foi só dar uma incrementada com bom gosto. Paulo Henrique e Mariana, co-anfitrionando, mas também hoje abrindo aí mais um salão integrado ao Automóvel Clube, que passa a ser uma opção, né? Que é esse anexo que era, funciona nesse prédio da SME, né? E era um espaço pouco utilizado, subutilizado, que agora integra aí essa opção urbana, né? De receber muita gente, né? Sim, isso mesmo. Com esse novo espaço, o Automóvel Clube passa a poder receber festas maiores, né? Festas para 1.500, 2.000 pessoas. Dá para botar uma banda aqui e o pessoal mais velhinho da segunda idade e meia, como a minha, ficar lá embaixo mais tranquilo, né? Não dá sua idade. Uma opção, né? Isso aí. Quer dizer, dá para fazer eventos simultaneamente ou então um grande evento, né? Ao mesmo tempo, unindo os três andares de lá. Com essa parte nova. Aqui são quantos metros quadrados? Aqui são 1.500 metros quadrados. Aqui, esse aqui de cima? É, essa. E uma cozinha independente também? Uma cozinha independente, tem área de camarins, quer dizer, aqui pode ser utilizado também para pequenos shows. A gente acha que com isso nós estamos trazendo o Automóvel Clube para os tempos modernos, porque na época que ele foi feito, os salões eram enormes, mas hoje... A sociedade era menor, né? É, exatamente. Hoje as festas são festas maiores e tem que sair de Belo Horizonte por isso, justamente por não ter um espaço como esse, né? Agora me diga o seguinte, hoje a gente está vendo uma noite lúdica e hoje a gente está vendo aqui uma integração mesmo, porque são habituês do próprio Automóvel Clube, né? Sim. É. Esse espaço, né, essa festa, ela traz um charme, uma coisa diferente e que a gente tem que trazer eventos como esses. Que é bacana, né? Muito bacana, muito diferente. E é muito legal que é um evento que o Franklin faz todos os anos. A gente tinha que aproveitar para agradecer a ele e parabenizar, que é um evento que ele faz para os amigos, gratuitamente. Mas que não deixa ser uma boa vitrine para o próprio clube, cujo ele é diretor aqui. Aqui ele é nosso colega, aqui diretor, o Franklin é o diretor social, né, do clube. Octagésima edição do Oscar e a 20ª edição do Oscar do Frank Bettonico. Nós estamos aqui na Sociedade Mineira dos Engenheiros, que agora é um novo espaço anexo ao Automóvel Clube, em grande estilo, todo mundo black tie. E essa grande figura aqui, que traz muita alegria, muito humor, confraterniza a gente, que faz e acontece, reúne aqui há 20 anos amigos em torno do Oscar. E Sim. todos vêm a caráter,
todos fazem a fita necessária e torcem para seus candidatos, para atores, atrizes, diretores. Como é que partiu? Você é um cinéfilo por natureza, não? Sim, sempre gostei de cinema, minha paixão é o cinema. Tanto é que eu gosto... Eu fiz essa peça Oscar justamente para isso, que todo ano tem a premiação. A gente acontece, reúne um grupo que gosta de cinema, fica em casa vendo. Eu acabei fazendo uma festa grande, que muita gente também ama o cinema. Tá. Hoje é que são quantos convidados? Eu não sei, é muita grande gente, pessoas amigas, pessoas que gostam de cinema. Vieram, são os meus convidados. Aí vem a encenação. Eu vou pedir a Marcela para pegar uma estatueta ali aí na mesa. Sim. Porque aqui tem figurantes, tem todo um clima, uma encenação. Nós vamos fazer no Oscar também, né, em Hollywood. Eles fazem, entre uma premiação e outra, eles fazem um show. Vamos trocar aqui, pera, segura aqui para mim, Frank. Eles fazem uma homenagem. Sempre tem um parado para fazer um show também. Nós estamos, esse ano também vamos fazer grandes shows, grandes aqui musicais. Aqui hoje, durante a noite. Tem atrações aí, gente? Várias atrações. Tem um casal amigo meu, a Tereza Damião, que são os amigos meus, vão fazer vão cantar a música de Casablanca, Time Goes By. Fora disso, vão ter vários musicais. Show business. Homenagem aos grandes musicais da Metro. Mas são profissionais? Não, ou são... são pessoas amadoras que vão fazer de curtição. Prestar o seu talento. Prestar uma homenagem ao cinema e a prestagem ao show de hoje. Agora você falou, você esteve em Nova York e trouxe de lá. Essa é uma cópia idêntica do Oscar. Olha que bonito. Espetáculo, né? Mas vem cá, boa bebida, boa comida. Tudo. E esse salão hoje, aqui fala um pouquinho novo, mais. Salão novo, lindo salão. Integrado. Esse salão era antigamente da Sociedade Mineira de Engenheiros. O Frank é diretor, diretor social do Automóvel Clube. E incorporou agora o clube, faz parte do Automóvel Clube. Tá, hoje é da Sociedade Mineira dos Engenheiros. Hoje tem prazer de fazer a primeira grande festa aqui. Hoje estamos inaugurando o salão. Tá feliz? Muito. Tá feliz? Muito. Agora vem cá, então rapidinho aqui. É o que vale, você é a grande estrela da noite. Sim. É o grande prêmio. Mas para quem que você está torcendo? Você está contra o Leonardo DiCaprio aí hoje? Eu não estou contra ele, não. O filme, eu achei o filme muito tenso, muito dramático. Assim, eu acho para 12 Oscars, eu acho muito. Muito, né? Tomara que ele ganhe como ator. Tá. Aí está perfeito no papel. Qual filme que você torce? Eu achei Brooklyn muito bonito. Passava em 1920, uma imigrante que vem da Irlanda e vai morar no Brooklyn. Tanto é o filme chama Brooklyn. Imigração, ocupação, migrante. Fica dividida. Passava numa época muito bonita, 1920, tem regressão de época muito bonita. Eu acho um filme sensível. Talvez possa ganhar como filme. Mas tem vários, são 5 candidatos, a gente não sabe. Diretor, para fechar. Eu não sei. O Oscar tem muitas surpresas. A gente torce um, às vezes o outro ganha. Vamos esperar. Vamos divertir hoje. Vamos então. Divertir. Parabéns para você, noite é do Oscar. Salve! Aê! Daniel e Tereza, hoje emprestando talento para o Oscar diretamente de Hollywood, aqui perto da Afonso Pena, está mais próximo agora aqui, está aqui dentro do Automóvel Clube aqui. Daniel, mas você hoje vai emprestar aqui no Remember aí, show site da vida, vai emprestar o seu talento, seu vozeirão. E já convenceu a Tereza de junto ou não? A Tereza é muito exigente, Paulo. Ela dá uma voz lindíssima, mas eu que não tenho uma voz tão linda quanto a dela. Eu encaro, eu sou cara de pau. Mas ela não canta, ela encanta. Isso é verdade. Mas essa é uma festa que o Frank consegue reunir amantes do cinema, sétima arte, e com tantas reproduções do Oscar de muitos anos. E é uma festa que congrega principalmente um misto de... da cultura, evidentemente, e da surpresa, porque nunca se sabe quem é que vai realmente ganhar. Agora me diga o seguinte, você, mais uma vez, aí, tirando o sapato alto em prol do Hospital da Baleia, e esse ano, depois do... Esse ano foi quem? Thiago Abravanel. Foi genial, né? O programa passa por um ótimo show, super dançante, muito animado. E esse ano teremos o Skank, que vai fazer graciosamente o show para nós, comemorando o nosso 15º ano de jantar. Vai ser no dia 26 de agosto, então todo mundo pode reservar a data, porque vai ser um festão. É por adesão, né? Por adesão. Tá. Uma festa muito gostosa, muito bonita, um jantar com show. E como sempre. Um momento de congregar os amigos em prol de uma boa causa.
Bem, revendo aqui, Olivier, nosso anfitrião em Londres. Muita saudade, Pisa, né, de estar com vocês aqui. Você é o dono da cidade, já tem que vir aqui, é lógico. E o Frank também, né, que o Frank é o grande prefeito. O Frank hoje ele tá com, aliás, ele é o concurso hoje dentro do Oscar. Ele é muito melhor do que todos os concursantes lá do Oscar. Porque você precisa levar essa edição para lá. Para Ibiza. Ah, realmente, sabe, podemos fazer lá. Hilária, as pessoas vão gostar muito. Mas tem que levar o Frank, né? Você... É ele. Agora vamos, me diga o seguinte, você está com a exposição, você está trazendo a... 17, a Olimar. No Olimar de Paula. Trazendo o quê? É, em comemoração às Olimpíadas. Estou fazendo uma receita a respeito do futebol, que são figuras se movendo. Vamos voltar a Belo Horizonte? Eu adoro Belo Horizonte. Belo Horizonte é meu rincão, né? E depois ver os amigos como você. Prazer, cara. As pessoas todas que eu adoro. Então é tudo eu, de bom. Eu adoro. Prazer, querido. Muito abração, obrigado. Fica com Deus. Tá, adorei te ver. Tchau. Obrigado. Programa Paulo Navarro, oferecimento Simfaz Fisco.